Para mim vai ser um desafio, tá certo? A gente sabe da dificuldade que passa o futebol piauiense. É um momento bom agora, né, com o acesso do River. E isso vai ainda aumentar muito a minha responsabilidade no Flamengo, tá certo? Juntamente com toda a diretoria, a comissão técnica, a gente pretende ter um time muito competitivo, um time muito forte para disputar a Copa do Nordeste, o estadual. E o objetivo nosso é fazer uma grande campanha na Copa do Nordeste e galgar a vaga para a Série D. Então esse é o nosso objetivo e a gente tem muita confiança que a gente vai conseguir esses objetivos. Eu senti que a diretoria está muito motivada, tá certo? Está tendo apoio, né, inclusive do poder público, governo do estado, governo municipal. Eu acho que a gente vai ter muita facilidade. O empresariado do Piauí também é muito importante para que o Flamengo consiga restabelecer essa parte de estrutura para treinamentos e condição de moradia para atletas. É muito importante isso aí.